超高校級の才能を持つみんなが力を合わせて仲間の死という絶望に立ち向かう、はあ、なんて素晴らしくて美しいんだろうね。The Ultimates are working together to combat the despair of their friend's death! Ah, how wonderful! How beautiful it is! Was a dying shock! Was a dying shock! Chamo o Batman! Você tá em choque! Nós somos a diversão da noite! Você tá em choque! Você tá em choque, meu irmão! Você tá em choque? Choque! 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 Músculos!